unboxing, né? Bom, deixa eu dar aquela olhadinha aqui no que a galera tá me marcando no Twitter. Twitter, se tu falar na live, te dou uma camisa do Figueirense. Falar o quê? Cid, o mundo precisa do seu pronunciamento sobre a hashtag Partiu Scarpelli, convocando a torcida pro jogo do Figueirense domingo às 19 horas no estádio Orlando Scarpelli em Florianópolis. Ter alcançado o top 5 dos trend topics na live de hoje, por favor. Acompanho você há quase 10 anos, o Spider-Man do Figueira. Está sendo falado. Quero minha camisa do Figueirense, hein? Quero minha camisa do Figueirense. Torcedores do Figueirense, compareçam esse domingo às 19 horas. Jogão aí do Figueira. O meu Figueira é gigante. É gigante. Inclusive é o time do Igor Seco, né? O Igor Seco torce pro Figueirense. Ô, Igor Seco, tem que ir nesse jogo, hein, mano? Tem que ir nesse jogo aqui, ó. Hashtag Partiu Scarpelli. Muito bem, a torcida.